tirar essas antenas aqui do meio, porque elas estão roubando o sinal do Wi-Fi já. Tô ficando sem Wi-Fi aqui em casa, tá vindo tudo pra tuas antenas. Amor. Tu não é, amor. Tu sempre tá lágrima. Pô, amorzinho, você leva picada de cobre e agora tá com dor de tirar a sobrancelha, rapaz. É diferente. O que, Alex? Falou? Tira uma foto aí pra lá e ver. Ah, o nega doido! Estava falando, Alex? Tava sumindo? Tava sumido, cara. Tava sumido. Pensou que não ia voltar, mãe. Não ia voltar mais, não. Amanhã vai ter um evento pra mim. Você vai, hein, Alex? Beleza. Vai? Vamos. Galera quer tirar uma foto com, sei lá, galera de sertãozinho. Você já foi no sertãozinho, né? Não. Perto de Ribeirão Preto, já viu? Nunca falar? Fui, nunca fui, não. Nunca saiu do bairro, cara? Saiu do... Um tapa na chuva, meu irmão. Agora sim. Pronto pra nós voar, meu irmão. Sim, cambada, vamos voar. Zoar o que com cabelo hoje, ó? As ideias do cara. Ai, cara. Pessoa corta o pescoço pra fazer uma barba, né? Quase um caroço de manga que tava aqui, ó. Só eu mesmo, só eu que sou esse inteligente da sociedade.